Alguém que resiste a um bolinho? Acho que não, não é? Todo mundo gosta de um bolinho. Se ele for saudável, então, melhor ainda. E é isso que nós vamos aprender a fazer hoje, aqui na Hora da Cozinha. Bolo de banana integral. Fácil de fazer e muito gostoso. Nós vamos precisar de quê? De 4 bananas fatiadas. 1/2 xícara de óleo. 1/2 xícara de leite desnatado, 3 ovos, farinha de trigo integral, 1 xícara, 1 xícara de aveia, de farinha de aveia, 1 xícara de açúcar mascavo, 1/2 xícara de açúcar demerara, 1 colher de sopa de fermento biológico seco e canela. Ele é muito fácil de fazer. Nós vamos precisar do liquidificador e de um pote. Bom, eu já liguei meu forno a 180 graus, porque ele tem que estar pré-aquecido, e já untei a minha forma. Primeiro, nós vamos colocar o correspondente a 1 banana no liquidificador. E vamos bater essa 1 banana com os nossos líquidos, com os ovos, o óleo e o leite semi-desnatado. Bom, batidos os nossos líquidos com 1 banana, nós vamos misturar a nossa farinha de trigo integral, aveia, como vocês veem, ele é muito fácil de fazer, e os açúcares, o demerara, o mascavo e o fermento. Isso aqui eu vou misturar. E depois de misturado, eu vou colocar o líquido. Não vou bater, eu só vou mexer até ficar uma mistura bem homogênea. Ó, a minha mistura já está bem homogênea. Agora nós vamos para o último passo. Coloquei a metade da mistura. E agora, em cima desta metade, eu vou colocar as bananas fatiadas. Colocada a banana, eu vou polvilhar com canela. Fica uma delícia. E por fim, o resto da mistura. Essa é a forma de nós comermos um bolinho sem culpa. E agora, 30 minutos de forno. Baby, I'm yours. Baby, I'm yours. And I'll be yours. Bom. Esse é o nosso bolo de banana integral, tá prontinho, o cheiro delicioso. Como vocês podem ver, ele não cresce muito. E agora eu vou cortar uma fatia para vocês verem a textura. É uma delícia, gente. E vamos provar, não é? Afinal, tá quente, eu adoro bolo quente. Super aprovado. A Hora da Cozinha hoje fica por aqui. Mas semana que vem a gente volta. Até lá!